Gente, a Rede Brasil de Serviços, RBS com você, aqui em Joinville, é uma empresa que com certeza vai tornar a sua vida melhor. Além dos vários serviços que você encontra, como ó, seguro para o carro, rastreador, vai encontrar aqui também, aqui ó, mãos à obra, tem algo que é imperdível para você aí na sua casa. Gente, olha só, por apenas R$ 11,88 por mês, você tem o serviço Casa e Sorte Essencial. Ele te dá eletricista, chaveiro, encanador, vidraceiro e também conserto de linha branca, exceto as peças. Então tá na hora de você conhecer para tornar a sua vida muito melhor. Pega o telefone e liga para o número que está aparecendo aí no seu vídeo. Tenho certeza que você vai surpreender com o serviço dessa empresa. Grava esse nome, Rede Brasil de Serviços.